Bom dia, aqui é o canal Planeta Espiritualidade. Gente, espiritualidade, te digo, fica uma dica, é muito importante. Contato com a natureza, reflexão, muito importante, meditação. E te digo mais, é muito importante você descalço, pisar com os pés na terra. Por quê? Tudo é energia, tudo é vibração, tudo é energia, vibração, conexão. E te digo, conexão com a natureza, com a energia, com a espiritualidade. Fica a dica. Tira um tempo para você ir a um lugar onde há muito verde. Fica a dica. Não esqueça. Pisar descalço com os pés na terra. Energia, frequência, vibração, conexão, planeta, espiritualidade. Dê um like, compartilha esse vídeo.